O que a revolta é capaz de provocar na vida de alguém que já não suporta mais sofrer? Quando uma pessoa está revoltada contra uma situação de humilhação ou injustiça, ela se lança sem reservas, com um único objetivo: vencer. Seu espírito de revolta não a permite recuar, ainda que todas as circunstâncias estejam contrárias. A revolta é a força que nasce dentro dos guerreiros e que os faz abrir mão de qualquer outra alternativa, de qualquer plano B, que os desvie de seu objetivo. Os revoltados não se permitem nenhum sinal de fraqueza, nada pode fazê-los fugir da batalha. Eles não se permitem escapatória e pagarão um preço por isto, ainda que seja a própria vida. Só a revolta conduz as pessoas para o tudo ou nada. Quando um revoltado parte para uma batalha, não aceita voltar com as mesmas humilhações e injustiças. O seu único objetivo, a sua única meta, é encarar de frente seus adversários, seja qual for o sofrimento. Os problemas familiares, as doenças incuráveis ou a miséria. Os revoltados não se deixam atemorizar pela força dos problemas ou pela história de destruição que estes problemas já construíram em suas vidas. Eles seguem em frente, com ímpeto e valentia, prontos a dar seu sangue. Existem exemplos de revoltados na história. Houve um homem que se tornou o conquistador do Novo Mundo. Seu nome, Hernán Cortés. Ele era um revoltado. Sua principal característica, uma personalidade destemida, ousada e inflexível. À frente de apenas 400 homens e com pouquíssimas armas e recursos materiais, ele venceu um povo violento e temível. 500.000 astecas foram aniquilados em uma batalha sangrenta, onde o menor prevaleceu contra o mais numeroso. O ponto crucial desta batalha se resume em uma atitude de revolta. Ao pisar em terra firme, a primeira atitude de Hernán Cortés foi decisiva: afundar as caravelas. Ninguém mais voltaria. Uma vez em território inimigo, a única opção do exército espanhol seria lutar. Se não com as armas disponíveis, lutariam com seus próprios pés e pernas. Na falta deles, guerreariam com os próprios dentes. Se perdessem a vida, o cheiro de seus cadáveres continuaria sendo uma forte arma que sufocaria os adversários. Resumindo, o lema era perder nunca, render-se jamais. Este é o espírito de revolta que precisa estar em você hoje. Uma vez dentro desta batalha, você jamais pode se dar por vencido. Você vai abrir mão de qualquer plano B e de qualquer outra alternativa que lhe permita um sinal de fraqueza ou desistência. Vai lutar com a principal arma da fé, a revolta e o sacrifício. Agindo assim, sem a menor margem de dúvida, você se tornará um vencedor, porque só os revoltados se dispõem a conquistar seus objetivos a todo custo, sem dar lugar para os temores, para as dúvidas ou para qualquer tipo de fraqueza. Os revoltados não se deixam deter, sacrificam, dão sangue e por isso conquistam. E você, está pronto para mandar afundar as caravelas e entrar nesta fogueira santa como um verdadeiro revoltado? Sem planos B, sem reservas, pronto para o tudo ou nada?